Gravando, Vinícius, Inice. É Vinícius, Inice, Inice e Vinícius. Ronaldo, você nunca do recão direto do bar do pé de manga. Gente, a próxima é o Gamenon vai entrar, hein? Gamenon vai mostrar as qualidades dele. O Gamenon, quem perder? Ao vivo! Ao vivo! Ô, filha! Como é que você se não tá, Gamenon? Não sei. Aconteceu, né, filha?